distante sereno um grande desafio do século. Vai de Formin, Marquezine Leite em JBC. Meu dois é mais um grande desafio. Meu dois é pai de Formin. É o macho Palomino. Pode me segurar aqui em cima. Filho de Coronel Formin. Nas vezes sofre no estádio. O pai de S.Mai. Com a verdade, Rancho Parecisa, Théo, Fazenda Chapada, Estúdio de UPI, o pé do Brito. Reação do César com esse mãezão. É treinado pelo Amélio de Olerê, pilotado pelo Hélio Alexandre. Representa Alagoas. A número 3 é Marquezine Leite, JBC. Uma fêmea castanha, com de 50 quilos. Filha de Monte Burris S.A., da Boânia Leite, com Grande Leite. Propriedade para Germano, criação de Jackson Alexandre. Obrigada pelo dia aparecido, pilotada pelo R. Souza, representa Pernambuco. É a revanche desse desafio. Lá em Nossa Senhora dos Remédios, a água deu peso e o bairro ganhou. Avó no bairro que dá peso. Marquezine Leite, JVC, aqui por dentro. Os dois grandes mais já estão, atrás do partidor. Dentro de instantes conheceremos o grande vencedor. Vai de Fortinho, Marquezine Leite. Bolsa de 100 mil cada. Está ativado a autorizar o alinhamento. Baliza 2, vai de Fortinho, a 3, Marquezine Leite. Vamos se encaminhando para o partidor. Vai de Pela 2. Marquezine na 3. Vamos se afastando lá os profissionais e vamos ficar por conta do estado. Os dois animais já encaixados, sete comportados. O estado examina ambos. Vai de Formin, Marquezine e Leite. Valiza 2 e 3. Já saíram todos os profissionais. Estamos por conta do cabichão. Vai se encaminhando lá. Atenção, foi dada a partida para você, se acertar o meu desafio. Largaram bem os animais lá por fora. Vai de Formin, com o contrário, Marquezine Leite. Marquezine Leite, camarim, vem que vai de manhã dia 10. Marquezine Leite, Marquezine Leite, vai vencer o quarto. Marquezine Leite, vai
finalizar aí a confirmação do peso para a vitória de Marquezinho e Leite JVC com a marca de 17 e 37. Para fazer a entrega do troféu ao partido de toda a equipe. E tem água ela também, pede água pra dar ela, pai. Bota a aguinha nela aí, depois pra te arredar as fotos. Tá emoção que é demais. Era uma semana na chega do chão. Diga mais, Paulo. Eu tô treinando em posição. Oi, Paulo, entrega a idade. Cadê o Rogério? Vai, Will. Aí você. Você que sabe o chá.
Vai, Toninho. Vira pra cima, vira só um lado. Dá uma baixa, faz a casa assim, ó. Baixa um pouquinho. Ela segurou também, ela ajuda aí a segurar um pouquinho a coisa. Abaixa um pouquinho mais, cara. Certo, tá bom, tá bom. Obrigado. Tá bom, não. Deixa eu bater agora com a marca. Sai lá pra tá na rede. Não, ele tira. Ele tira, né? Ótimo. Os animais estão preparados, com certeza. Os treinadores também, toda a equipe que estava preparando essa carreira. Mas eu só sei que é de Deus. É algo dos altos, viu? Porque eu clamei a honra do Senhor. E ele disse: Senhor, tu és fiel. E eu sei que vai nos honrar. No momento que a marca a gente partiu, eu clamei. E Deus fez acontecer. Obrigado, Senhor. A honra e a glória é só para Deus. Obrigada, meu Deus. Isso aqui é tudo para Deus. Nome de Jesus, sou grata. É isso aí, viu? Ela é uma máquina. Você continua com você, mais cobertura aqui através da Colete Mais. Aqui tá bom, vai pegar todo. Vai ter que ir com o celular, porque eu boto na rede social. Ganhou, mereço o meu. Terceiro agora. Parabéns. Agora vem. Aí deu certo. Até o Patrick. Bora, ajuda aqui. Olha lá, chega. Sai daí, palhaço! Eu sou convidado! Vai lá, cara, que gol, cara. Mais pronto! Sai daí, palhaço! Um chegou agora, cara! Eu sou convidado, mano! Eu sou convidado, tá no seu nome, mano! Olha aqui, vai! Essa vai ficar na história. Eu pensei que era a consolação, pensei que era com a mão, meu desafio. Nada, filho, já. Aqui. Nós somos fortes, hein? Vai, boy.
Falou um pouco do anjo, o bicho, se ganhar, ganhou mesmo, viu? Por isso que é um cara falar boa palavra. Mas a gente foi lá pra cima, senhora. Já subiu já. Bora, tira outro. Ele tem sorte nessa área. Eu perdi o barco, ele pegou outra vez.